de Janeiro. E em 1970 começou a se apresentar com a banda O Circo. Seus maiores sucessos, Leão Ferido e Sonho de Ícaro, lhe renderam 2 discos de ouro. Compositor de muitos temas de novelas, lançou 16 álbuns que venderam mais de 500 mil de cópias. Suas músicas também foram gravadas pelos maiores ídolos da MPB, inclusive o rei Roberto Carlos. Em tempos de pandemia, ele continua trabalhando e realizando inúmeras lives que o aproxima de seus fãs. Senhoras e senhores, hoje comigo, o meu, o seu, o nosso, Biafra. Opa, agora é oficial. Tudo certinho? Errei alguma coisa ou não, Biafra? Não, tudo certinho, graças a Deus, né? É muito triste aqui pelo falecimento do nosso amigo Arthur Chechel. Sim, inclusive, sim. Ele fez uma das mais brilhantes críticas a meu respeito, que já foi feita até hoje, por ocasião da propaganda do Bradesco e tal. Ele era um cara assim, era um cara assim, um colunista do Brasil, assim, da mais alta categoria. A gente fica muito triste porque a gente perde uma mente brilhante, né? Nesses tempos tão escassos de mentes brilhantes, né? Verdade. Exatamente. Falou tudo, Biafra. Fica aqui os nossos sentimentos a todos os familiares, amigos, conhecidos do nosso querido e eterno Chechel. A galera está chegando aqui. Inclusive, eu quero avisar todo mundo que está chegando que pode mandar pergunta, que já eu abro espaço para as perguntas. Mas eu quero começar essa live perguntando algo que eu tenho certeza, Biafra, que todo jornalista já te perguntou. Mas o Bonfim investigou e descobriu que Biafra é um apelido dado pelos amigos de infância. É isso mesmo? Revela tudo pra gente. É um bullying, né? Biafra é um bullying. Porque eu era muito magrinho no tempo da guerra de Biafra, que foi uma guerra muito triste lá na África, que chegava aquelas fotografias daquelas pessoas cadavélicas e tal. E eu era muito magrinho, dava para ver o coração batendo. Então, lá no colégio, me botaram apelido de Biafra e ficou. Minha mãe foi procurar depois por Maurício, né, que é meu nome, né, Maurício Pinheiro Reis. Ninguém conhecia Maurício. Biafra todo mundo conhecia. De lá para cá, eu sou muito mais conhecido como Biafra do que como Maurício. Maurício só me conhecem as pessoas mais próximas, né? Exato. Ninguém me chama mais de Maurício, ninguém me chama mais de Maurício. Já virei Biafra, não tem jeito. É. Virou Biafra. Foi o bullying que rendeu em 3 milhões de discos vendidos. Ô, coisa boa, essa galera toda aí batizou o nosso Biafra. E o Bonfim quer saber, mais uma investigação. Biafra com I ou Biafra com Y? Revela pra gente. Isso aí dá uma confusão. Porque primeiro é I, né? Porque era Biafra com I, por causa do lugar, né? Meu apelido era Biafra com I. O lugar se escreve com I. Acontece o seguinte, quando veio internet, eu resolvi mudar para Y, porque para diferenciar a Biafra África, né, do Biafra cantor. Com Biafra com Y seria o cantor e com I seria África. Na verdade, agora eu estou tendo que voltar para o I de novo, porque para unificar as plataformas, né? Porque agora tem esse negócio de plataforma, streaming, e o algoritmo, ele acha que o algoritmo, né, ele acha que o Biafra com Y é outra pessoa. Sim, e Biafra com I é uma pessoa, e Biafra com Y. Agora a gente tem que voltar tudo de novo. E a gente está trazendo tudo para I de novo. Entendeu? Então, porque os principais sucessos. Diga. Desculpa. Os principais sucessos estão com Biafra com I. Então, a gente quer pegar todo o resto e colocar junto, né? Tudo com I. Não tem nada a ver com numerologia. Eu dei uma... Não, nada a ver com numerologia, não. Não há nada a ver. Eu nem conheço, nem tenho conhecimento profundo de numerologia, não. Tá, não conheço, não.
né? Respondido. Pessoal de Recife, Kiko tá aqui, a galera toda chegando. Vai mandando todo mundo aí, manda o avião para todo mundo, porque eu quero saber. Ele leva no peito mesmo e fala, eu sou de Niterói. Para quem não conhece, Niterói é uma cidade lindíssima aqui no estado do Rio de Janeiro, qualidade de vida maravilhosa. E o Biafra sempre fala de Niterói, sempre mostra o seu amor por Niterói, conhecido popularmente como Nikite. Você ainda continua morando em Nikite, Biafra? Continuo. As duas tentativas que eu fiz de morar no Rio de Janeiro não deram muito certo. Porque eu vou, chegava sábado e domingo, eu voltava para Niterói, né? Para ficar com os meus amigos, né? Minha família toda daqui. Então, eu voltava para cá e ficava aqui, né? Então, não fazia sentido eu ficar no Rio, né? Porque faria sentido eu ficar no Rio se eu fosse um frequentador das noites cariocas, né? Essa coisa toda, né? Mas eu não, eu sou um cara, eu não sou um cara da noite. Sim. Eu sou o cara do dia. Eu sou do sol, das praias, né? Da serra, da natureza. Eu não sou muito de ficar em barzinho até 4 horas da manhã enchendo a cara, essa coisa, não. Eu não, eu prezo muito a minha saúde, né? Porque é importante, ainda mais nos dias de hoje, né? Saúde é fundamental, né? Saúde Sim. é fundamental. E para o canto também. Quanto mais saúde você tiver, melhor. Mais durabilidade vai ter o teu canto. Canto está muito ligado à saúde, né? Porque se você arrebenta a corda de uma guitarra, você vai lá e troca. Se você arrebenta suas cordas vocais, suas pregas vocais, não tem como trocar, não. Amplificador Alex era uma coisa de... Não tinha muita qualidade, né? E a gente tinha que comprar lá fora. Quando ele trouxe para cá e montou uma banda, que a gente chamou o Circo, e que acompanhava festivais. A gente começou a fazer shows em Niterói, e a gente lotava o teatro só com os amigos, né? Porque aqui na cidade a gente era conhecido de toda parte, até vir a oportunidade de gravar em 79 pela CBS. Mas como era uma banda, a gravadora optou que eu deveria ser o disco deveria ser Biafra, porque Sim. ficaria muito complicado mandar 8 músicos, né, para fazer programa de televisão em São Paulo. Eram 8 passagens, uma banda que estava apenas começando e tal. Aí me escolheram e eu gravei, mas os 2 primeiros discos foram acompanhados pelo Circo. Foram eles, né, tocando. Que bacana. E a galera daqui está participando. Eu e a esposa tivemos o prazer de vê-lo cantar aqui em Recife, no Teatro do Parque, junto com Dalto e Tunay. Esperamos rever em breve. Sim. Elegemos claro. Te Amo como a nossa canção nessa caminhada. Que barato. Milton barato. E Janaína Monteiro. Olha! Isso aí. Galera, tivemos aí pela última... tivemos com Dalto e com Tunay. Depois eu tive mais umas vezes aí no Festival de Seresta, aí no Ponto Zero. Aí. Recife, essa cidade. Fiz mais uns 2 vezes. Mas na década de 90 eu não saía daí de Pernambuco. Eu ficava aí, a gente ficava numa casa que alugaram pra gente lá em Candeias. A gente fez esse interior todo, Zona da Mata, Opa. Fez Caruaru, Bezerro, Arco Verde. Que difícil, não saía daí. Pernambuco, né, Biafra? Que difícil, né? Com aquelas maravilhas naturais todas. Exato, exato. Comendo macaxeira, com carne de sol. Coisa boa, bolo de rolo. Isso. Galinha cabidela. Oh, maravilha. Beijo para Recife que está aqui presente com a gente. Muita gente de Recife. E vamos falar de números de prêmios. Bem, discos de ouro, 2 grandes sucessos, Leão Ferido e Sonho de Ícaro. Não tem como falar de Biafra sem falar de Sonho de Ícaro. Automaticamente começa todo mundo a cantar, voar, voar, subir, subir. E Bonfim quer saber, Biafra, quantas vezes você já cantou Sonho de Ícaro na sua vida? Ah, eu tenho que cantar, né? Senão o pessoal pede ingresso de volta, né? Então, em geral, eu tenho que cantar 2 vezes no show. Por isso que eu já abro logo com o Sonho de Ícaro. E depois eu canto no bis, né? Tem que cantar. Essa música, as contas já, né? Essa música faz parte da minha vida, assim. Sim. Não tem jeito, né? E são números, né? 2 discos de ouro. Não é qualquer artista que num país como o nosso ganha 2 discos de ouro. Tem 3 milhões de discos vendidos, 16 álbuns. O Sonho...
É, o Sonho de Ícaro está vendendo até hoje, né? Só aguardar. Sonho de Ícaro, Biafra sucesso. Deu uma travadinha, mas voltamos. Tá ouvindo? Não, Sonho de Ícaro está vendendo até hoje, né? É uma música que é a loucura na minha vida, assim. Sonho de... Leão Ferido também é uma música que as pessoas pedem bastante, as músicas românticas também. Eles gostam como Te Amo, como Seu Nome, né? Como Perdões, tem várias. Mas o Sonho de Ícaro é uma música emblemática, né? Bacana. Ficou bacana. Na minha vida, assim. Todo mundo tem. É a minha conceição. Prof. Miriam falou: Leão Ferido é a minha preferida. Não existe melhor. Para mim é Eu Amo Demais. E a galera tá chegando, Mauricéia tá chegando, dando boa noite. Vamos que vamos. Quando o nosso Biafra vai compor? Tem que estar trancado no quarto, tem que ser à noite, de dia, tem que estar bebendo algo, tem que estar no silêncio pleno, ou não existe regra? Não, não existe. Hoje em dia não existe muita regra, não. Antigamente eu gostava muito de compor com meu irmão, tomando um whiskyzinho e tal. Teve uma época que a gente fazia muita versão para os caras da América Latina que queriam gravar no Brasil. Aí a CBS pedia para a gente fazer as versões. A gente fazia a versão para todos eles. Inclusive uma delas o Roberto Carlos gravou, que é a música Por Ela. Né? Então fazíamos muitas versões. Teve uma que a gente fez também, o Ney gravou. Então, o próprio Voo de Táxi veio nessa leva. Eu gostava de tomar um whiskyzinho. Meu irmão gostava de me dar uma sacaneada. Biafra, vou abrir um whisky para a gente tomar aqui, porque eu só acredito em você depois que você toma a primeira dose, entendeu? Que maravilha! O nosso André Luiz de Bragança chegou, é ele responsável por essa. Grande marca, André, aqui de Niterói. Obrigado, André. A galera de Niterói em peso aqui, a nossa Edith também está na área, um beijo. Vamos lá, o nosso Biafra já fez parte de várias trilhas de novelas, e eu tenho certeza que essa galera que está aqui vai lembrar agora. Marrom Glacê, Jogo da Vida, Voltei Pra Você, A Gata Comeu, Barriga de Aluguel, Salomé, Mulheres de Areia, Quem é Você... Era ligar na TV que a gente escutava o Biafra lá na novela. E isso deve fazer diferença na carreira de qualquer cantor, né? Realmente eu fui muito privilegiado por trilha sonora de novela. Não só eu, né? Mas também o Roupa Nova, também, né? O Guilherme Arantes tem muita música de novela também, né? Sim. O próprio Fábio Júnior, né? Por quê? Porque a música de amor é indispensável numa novela da Globo. Né? Porque tem sempre o caso, os pares de amor, os casos amorosos e tal, e eles precisam de uma música de amor, e a gente ficava vendo a novela torcendo para o romance na novela dar certo. Quanto mais o romance desse certo, mais a música tocava. Né? Oh, coisa boa, todo mundo participando, todo mundo aqui comentando. Mas vamos lá, Biafra, você não está parado mesmo na pandemia, trancado dentro de casa, fazendo live, trabalhando. Conta pra gente, está surgindo alguns outros projetos que desde março, quando a gente entrou nesse túnel sem saída, você está elaborando para depois dessa pandemia, quando a galera toda estiver vacinada? O que podemos esperar de Biafra nos próximos meses? Não, eu tô. A gente está lançou uma música que eu fiz em homenagem à minha mãe, que morreu ano passado de Covid-19, né? E eu fiz uma música em homenagem a ela, uma música muito emocionada, e gravei mais 5 músicas, né? E vamos lançar agora num EP, agora em agosto. Vamos aos pouquinhos. Eu pretendo que essa pandemia passe logo, né? E que eu possa retornar. Eu tinha um show marcado para 2020, para a gente começar a nossa turnê, mas aí veio a pandemia, causou esse estrago todo que ela causou, mas a gente pensa que ano que vem, em maio do ano que vem, a gente possa retomar isso. Mas para isso, a população brasileira tem que estar, pelo menos 70% da população brasileira tem que estar vacinada, né? Hoje eu estava vendo a Eurocopa, e estou vendo que eles já estão liberando, né, o estádio para as pessoas assistirem, o estádio cheio e tal. Isso pode acontecer com o Brasil, né? O Brasil já podia estar muito mais avançado, né? Se não fosse o negacionismo do nosso presidente, né? Se não fosse o atraso das vacinas, entendeu? Se não fosse essa incompetência
né, do Ministério da Saúde, a gente já podia estar muito mais avançada, as coisas nos Estados Unidos as coisas já estão muito mais avançadas. Então, isso é trágico, isso é muito trágico, e espero que o presidente nos ajude, né, não atrapalhe, pelo menos não atrapalhe, para que a gente possa, ano que vem, já estar retomando os cursos. E uma coisa muito importante que é legal a gente falar é tomar a segunda dose. A galera está tomando a primeira dose e acha que já está, opa, está pronto. Não, é uma falta de informação. É uma falta de informação. Tinha que ter informação maciça na televisão, rolando o tempo todo, desde o ano passado. Né? Desde o tempo passado. E as pessoas ficam jogando a favor do vírus. Entendeu? Presidente saindo sem máscara, na rua, abraçando criança, abraçando criança sem máscara. Isso aí, para mim, eu não, claro que eu não vou na onda do presidente, entendeu? Mas o povão acredita nele, com resultado, mais de 500 mil mortes. Sim. Isso é uma coisa revoltante, principalmente para quem teve gente tão próxima como eu, como minha mãe, que morreu de Covid. Sim. Exatamente, falou disso. A cuidadora dela acreditou que era uma gripezinha e chegou perto dela sem máscara, né? Olha aí. Bem, e o povo está aqui concordando, o nosso Leandro está falando, artista que se posiciona e aplaudindo o nosso Biafra, todos os aplausos para o nosso Biafra, é isso mesmo. E eu quero deixar bem claro para a galera que curte arte, que curte o trabalho do nosso Biafra, de tantos outros atores, cantores e por aí vai, que quando tudo voltar ao normal, é apoiar cada vez mais os artistas, porque os artistas foram os primeiros a pararem e serão os últimos a retornarem. É verdade, é verdade. E nós temos aí muita gente sem trabalho, muita camareira, bilheteira... Outra coisa. Muita gente da outra coisa. Equipe de som... Pode falar, Beato. Onde está o Ministério da Cultura, cara? Os artistas... Se fosse a intenção do governo, os artistas poderiam estar atuando, conscientizando a população. Né? O Ministério da Cultura colocando lives no ar, que ao mesmo tempo ajudaria o artista, e ao mesmo tempo poderiam entrar infectologistas, pessoas, médicos, no meio da live do artista, conscientizando a população. Né? Eu acho que a arte poderia se fundir, né, à informação. Entendeu? E a gente já podia estar muito melhor nisso aí com colaboração dos artistas, que ninguém ia se furtar a colaborar com isso. Exato. Mas ao contrário disso, nosso presidente nega a pandemia. Isso é muito triste. Isso é muito triste e revoltante. E muito triste saber que muita gente que trabalha na área artística, como operador de som, operador de luz, essa galera está sem trabalho, a galera do circo... Podia estar trabalhando. E poderia estar trabalhando. Fazendo lives, né? O pessoal do teatro também, todo mundo fazendo lives, em prol da conscientização do povo brasileiro, né? Que tem que usar máscara, que tem que lavar, aquelas coisas, do álcool gel... E providenciar a vacina, não nada de ficar falando que vacina, vai tomar vacina, vai virar jacaré. Sim, que, informação, entendeu? Desnecessária, que a informação que vacina, é que a coronavírus, que a Coronavac é uma vacina comunista porque vem da China. Sabe umas bobagens que a gente escuta assim? Que eu falo assim, meu Deus do céu, eu não acredito que isso seja verdade. Sim. Entendeu? A nossa Rosa está aqui falando, hoje tive mais uma grande perda com a Covid. E a gente, toda vez que abre a rede social, a gente toma um susto, que é tanta gente pois de é. Fora, tanta gente bacana, tanta gente do nosso encontro, tanta gente da nossa área. E isso é muito, muito triste. Então, você que ainda não tomou a vacina, corra, vá se vacinar, não esqueça da segunda dose, isso é muito importante. E também não esqueça de apoiar o seu amigo artista, apoiar aquele que está trabalhando, aquele que está lá nas lives, enfim, da maneira como dá para trabalhar, né? Inclusive, são as lives, são esse tipo de tecnologia que também está tirando a galera da ansiedade, da depressão, porque ninguém aguenta ficar em casa. Claro, podia ter um grande mutirão da União em torno de clarear a cabeça da população da importância da vacina, da importância de tudo, seria tão fácil.
vá tomar vacina, você não vai virar um jacaré. Pode ter certeza. Não conheço ninguém que virou jacaré até agora. Esse é o nosso Biafra maravilhoso. E vamos lá, porque em 2019 ele lançou o livro Voo de Ícaro. Conta pra gente um pouquinho mais sobre o livro, Biafra. O Voo de Ícaro foi o seguinte, eu resolvi criar um personagem, né, com o Ícaro. A música deu tão certo, né? A música, eu falei assim, não, a gente precisa trazer esse Ícaro para uma história que eu resolvi fazer um personagem tragicômico do Ícaro, né? Então, ao mesmo tempo que é uma história comovente, ao mesmo tempo, mas é uma história que te faz rir muito, né? O Ícaro é muito engraçado, é um personagem trapalhão também, que tem asas, as pessoas começam, ele cai no quintal de uma senhora, e a senhora começa a cuidar das asas dele, e, né, o Ícaro, aí as pessoas começam a achar que ele é um cara... É um subversivo, é um cara perigoso, porque ele tem asas. Não é possível. Uma pessoa que tem asas não é uma pessoa confiável, entendeu? Ele sofre uma série de represálias, entendeu? Da população, porque ele tem asas, entendeu? E é isso, as pessoas que são diferentes, elas estão sempre entrando em confronto com o senso comum, né? Porque elas são diferentes, né? Elas são diferentes. Né? O Galileu quase que foi queimado, porque ele falou que a questão do sol, que a Terra girava em torno do Sol. Né? E você está aí conversando conosco, eu estou aqui lendo a mensagem da galera que não para de chegar. É. A Prof. Miriam, é verdade, nesse momento a arte nos dá um respiro. Olha, Rosa, vamos nas entrevistas do Bonfim, nas músicas do Biafra nos trazendo alegria. Ô, coisa boa! E a Kátia falando, o Biafra é maravilhoso. Ô, galera que não para de mandar mensagem, a gente está gostando disso, viu? O Marcelo Guimarães mandou uma pergunta, Biafra. Quando teremos uma live de Marco e Sabino, Biafra e Dalto? Bom, eu tô, vocês têm que convencer o Marco Sabino, né? Porque eu já estou falando com ele há muito tempo, que a gente tem que depois fazer show juntos, principalmente começar uns shows pelo estado do Rio, que nós três somos de Niterói, né? Sim. A gente podia começar a fazer show pelo estado do Rio. Eu deixei isso na mão do Marco Sabino, que ele é diretor da Fundação de Arte de Niterói, né? Então, sim, falei com ele, eu tô chamando a atenção dele para isso. A gente fez um show antes da pandemia, muito sucesso na Praia de Piratininga, foi muito legal. Aí depois, infelizmente, vem a pandemia, mas eu tô muito afim de fazer com ele, sim. São pessoas que começaram... O Dalto é mais antigo, né? Mas o Dalto já tinha desistido já da música, ele tinha virado anestesista, né? Mas aí eu fiz Leão Ferido com ele, Leão Ferido foi um sucesso, e ele voltou, né? E gravou e Muito Estranho, né? Que foi um grande sucesso, né? Sim. E desistiu da medicina, voltou a ser cantor de novo, né? E é um baita compositor e cantor, né? Da nossa música, né? Eu quero fazer show com ele, sim. Mas tá na mão do Sabino. Se Sabino quiser, a gente faz. Mas, enquanto isso, enquanto ele não decide, eu vou fazendo meus shows, né? Minhas lives. Tá certíssimo. Então, manda avião aí pro Sabino, galera, para poder o Sabino ir na live e falar: Sabino, estamos te convocando para a live do Bonfim. E a Kátia tá aqui falando: Biafra, você tem que vir para São José dos Campos, ô cidade incrível. Muito legal. Vale do Paraíba. Vale do Paraíba. A Kátia de lá. Beijo, Kátia maravilhosa. É. Biafra, conta pra gente. Você já foi jurado de vários programas e de vários, enfim, concursos e tudo mais. Inclusive, eu lembro da sua participação no Popstar, que a Thaís Araújo apresentou antes da pandemia. Isso deve ser uma situação difícil, né? Tá ali julgando a galera. Fala pra gente. Mas é muito divertido também, né? É muito divertido, né? Você tá participando dessa coisa de júri e tal. Mas, para te falar a verdade, eu prefiro estar muito mais no palco cantando do que estar julgando, sabe? É porque, de repente, colocaram
Coloca os artistas nessa posição, né? Coloca os artistas nessa posição. Mas eu prefiro muito mais cantar do que julgar, né? Porque é difícil, que para mim é o seguinte: duas pessoas cantam muito bem. Um canta um samba, o outro canta um forró e o outro canta uma música romântica. Como é que eu vou dizer que um é melhor do que o outro? É complicado isso, né? Então, eu não gosto de estar muito nessa condição de juiz, não. Mas eu fui na brincadeira, né? Chamaram a gente, pai, julga, né? E fala, não, mas sinceramente, eu falo aquilo que eu penso, né? Eu falei aquilo que eu pensava e votei nas pessoas que eu mais gostei. Mas isso significa que sejam as melhores pessoas, mas é que eu mais gostei. Né? Esse é o nosso Biafra, o nosso cantor e compositor. E fala pra gente, você assiste esses tipos de programa que é de calouro? Sempre teve na TV, o nosso Raul Gil tá aí até hoje fazendo esse tipo de programa. Mas de uma onda pra cá veio o The Voice, agora teve o The Voice Mais, com a galera da melhor idade. Você gosta de assistir? Você acompanha? Você não é o tipo de programa que eu curto. Não, só tem um adendo para fazer. Sim. Porque é o seguinte, no tempo dos festivais da canção, eu era criança no tempo dele, os grandes talentos que surgiram na música brasileira, que estão até hoje aí, né? Caetano, Chico, Gil, né? Os grandes talentos que estão aí até hoje, eles começaram no Festival da Canção, e no Festival da Canção eles cantavam músicas originais dele, música que eles fizeram, que eles compunham. Sim. E nesses programas de televisão você tem que cantar a música do outro. Você tem que interpretar a música do Tim Maia, você tem que interpretar a música do Queen, você tem que interpretar a música de outros cantores. Pô, entre o Queen original e Queen cover, quem o público vai querer escutar? Vai querer escutar o Queen original. Então eu acho que deveria ser aberto mais espaços na TV brasileira para os novos compositores, para os intérpretes cantando músicas de novos compositores, para a gente ter uma renovação de repertório na música popular brasileira. Eu não Sim. quero um cara cantando música do Tim Maia, porque o Tim Maia vai cantar muito melhor do que ele, claro. Entendeu? Então vai ficar sempre um cover. E a gente precisa de cantores, de novas luzes, novos cantores originais, né? Que é assim, Mais possibilidades. o cantor que faz sucesso, você pode ver, o cantor que fica. É aquele cantor original, é aquele cantor que não dá para substituir ele por ninguém, porque ele tem o seu brilho próprio. É isso. Muito bem colocado o nosso Biafra. A Biafra é como uma canção dele, vem antigo, cada vez melhor. Olha a galera aqui participando. O pessoal tá chamando Biafra para show na Serra Gaúcha, mas traz muito casaco, manta, luva, porque tá frio, hein? É, quero tomar um vinhozinho aí, né, na Serra Gaúcha, né? Opa, não é nada Pô, mal. vinhozinho delicioso, pretendo sim, Serra Gaúcha. Comer aquele fondue, tomar aquele vinho maravilhoso que só os gaúchos sabem fazer, né? Opa, coisa boa. E a galera tá aqui mandando um beijo de Mato Grosso do Sul. Opa, Mato Grosso do É, Sul presente. É a galera aqui claro. acompanhando o nosso Biafra. Biafra, você acha que deveria ter ensino de música nas escolas? Não só para o menino ser músico, mas porque a música educa. Você acha que tinha que ser uma disciplina escolar desde quando o moleque entrou na escola? Eu acho, na verdade, que tinha que ter uma educação criativa, criativa e crítica. Criativa e crítica, como Paulo Freire, né, o pernambucano Paulo Freire. Boa. Educação crítica e educação criativa. Eu tenho um projeto desse, junto com a professora Selma Camargo, né, a gente tinha numa escola Francisco Alves, em Botafogo, no Rio de Janeiro. Que é o seguinte, eu fazia um texto sobre alguma questão, tinha uma interpretação de texto, e depois dessa interpretação de texto, eu compunha uma música sobre o tema, a turma cantava e depois representava alguma coisa com o texto. Então, eu acho que você tem que introduzir a criança na questão criativa. Depois ela escolhe o que ela vai ser, se ela vai ser um ator, se ela vai ser pintora, ou se ela vai ser um engenheiro. Mas o engenheiro criativo. O que eu acho que mais importante do que a arte é a criatividade. É importante a gente ter médicos criativos,
políticos criativos, né? Pessoas criativas. Então, professores, você exercitar criativo, exercitar a criatividade e o espírito crítico, você saber olhar a realidade, saber interpretar essa realidade. É muito importante que a gente... Eu criava sempre uns textos sobre questões assim da realidade, mas questões que as crianças pudessem entender, entendeu? Foi muito, muito legal esse trabalho que a gente fez na escola. A gente pretende até lançar um livrinho sobre isso, sobre os textos, as perguntas, propostas de exercício para ser feito em sala de aula. Isso é muito importante. Eu acho isso. Ah, e depois criar núcleos de música, núcleos de pintura, núcleos de teatro. Quem quiser ser ator, vai para o núcleo de teatro. Isso extra classe, vai para a música. Como no colégio que eu estudei era assim, tinha o coral, mas o coral era extra, só participava do coral quem queria participar, né? Então eu acho isso, porque nem todo mundo é músico, nem todo mundo é ator e nem todo mundo é artista, mas eu acho que mesmo não sendo artista, dá para você exercer sua profissão com arte. Sim, né? Sim. E muita criatividade, a galera diz que concorda aqui, estou amando sua entrevista, inclusive no meio da arte, muita leitura. Quanto fundamental. Mais leitura, melhor fundamental. Escrita. E aí a gente não tem fundamental caído, a turma caindo em fake news porque não lê mais nada, só vê a manchete e sai passando. Falta leitura. Não interpretar as pessoas, né? Tem que saber, não adianta você ficar vendo coisa na internet, você tem que saber interpretar, você tem que comparar, tem que saber comparar uma coisa com a outra para chegar à verdade dos fatos. Não adianta você ficar acreditando nesses fake news que ficam lançando por aí para enganar o povo. Não adianta, cara. Exato. Entendeu? Tem que participar, tem que ser crítico. Entendeu? É isso. Muito bom, muito bom. E para você que está aí comigo e tem alguma criança na família que quer presentear, presenteia com livro. O livro é sempre muito bom. Fica aqui a nossa dica. Quanto mais leitura, melhor. Por favor. Inclusive o livro do nosso Beato, porque quem ainda não adquiriu, pode adquirir. Voo de Ícaro. A gente está disponível para comprar, Beato? Tá. Editora Quimera, né? Você consegue. Você entra na você... Quimera, com K. Quimera. Eles mandam pelo correio. Se vocês entram em contato com ele, eles mandam. Maravilha. É uma história muito interessante. Vai ser muito, muito divertida a história. Isso é muito bom. É. E vamos falar agora do Biafra YouTuber, porque ele tem um canal no YouTube. O nosso Biafra está nas redes sociais, não só aqui no Instagram, mas também no YouTube. Antes de falar propriamente do canal, eu quero que você conte pra gente como que você lida com as redes sociais, porque é uma loucura. Como é que você dá conta disso tudo? Responder fã, postar, republicar, fazer isso, ele bota no status, bota no Facebook. Como que o Biafra lida com tudo isso? Não, no momento, né, são as armas que a gente dispõe, né? Porque Sim. A gente não pode sair na rua, não pode fazer show. Isso. Não pode fazer programa de televisão presencial, né? Só pela internet. Então, é uma forma da gente tem de interagir, né? Eu interajo das mais variadas formas, né? Tem um canal meu que eu só falo as minhas opiniões políticas, opiniões. Tem outro canal meu que eu só... Outro canal meu que eu só falo de amor. Para quem quer o Biafra romântico, tem um lugar só para o Biafra romântico. Para quem quer o Biafra opinativo, tem o Biafra opinativo também. E tem os outros canais, vários outros canais que divulgam show, lives e tal, né? Fazem mais a propaganda. Bom, é isso. Então, acho que você tem que estar presente em tudo e participar de tudo. Eu acho que você, além de ser um artista, você tem que ser uma pessoa atuante na sociedade onde você vive. Né? O artista é mais do que um cantor, ele tem que ser atuante. Todos nós brasileiros temos que ser atuantes para tentar melhorar o nosso país. Esse é o nosso Biafra. E o canal é o Canal do Biafra. Vai ter no meu canal oficial, né? Inclusive minha live no dia 11 de julho. Todos estão convidados, às 4. Um domingo, às 16 horas, em casa, vai ter um show aí no Teatro Municipal de Niterói. Todos estão convidados. O lugar é muito bonito. Está um show muito bem feito. Quem quiser participar, é só às 16 horas entrar no Biafra Oficial no Facebook. Então, sábado. Facebook não, YouTube.
YouTube. No YouTube, dia 11, às 4 da tarde, tem showzão do Biafra. A galera tá aqui falando, pede pra ele cantar um pouquinho pra gente. Não foi programado, então deixa ele à vontade. Se ele quiser cantar, tudo bem. É porque é importante, né? Eu acho que é importante as pessoas irem na live, né? Porque live eu tô com a banda lá toda, tô com tudo que tenho direito, né? É verdade. Então... Concordo, concordo. E o Benny está aqui falando, estou em Vitória, mas sempre que Biafra está em alguma live, sempre vejo, é muito bom. O Johnny está aplaudindo, a Lu Maia 28, grande Biafra. A Crita está aqui colocando o ok, ou seja, ela vai participar. Mas antes da gente encerrar a live, eu quero que o nosso Biafra abra o seu coração e deixe uma mensagem de esperança, uma mensagem de acolhimento, porque como nós mencionamos aqui na nossa live, Biafra, nós chegamos a mais de 500.000 de mortos no nosso país, e assim como você teve uma pessoa muito querida que infelizmente você perdeu para a Covid, várias outras pessoas que estão passando por aqui também, amigos, familiares, e o que está nos salvando realmente é a arte, é o acolhimento dos amigos, é a palavra amiga, é aquele bom dia quando a gente acorda, porque parece que a gente está entrando num turbilhão de emoções, e óbvio, nós como fãs do Biafra, queremos uma mensagem desse querido artista para deixar o nosso coração um pouquinho mais quente, deixar o nosso coração um pouquinho mais cheio de amor e de alegria. Por favor. É, todo mundo sabe, né, que como se combate o Covid, né? Acho que ninguém, isso não é mais surpresa para ninguém, né? Álcool gel, máscara, evitar aglomeração, sim, né? Essas coisas, todo mundo sabe disso tudo. E tomar vacina, né? Né? Ah, então, eu acho que essa experiência, tão dolorosa para todos nós, tem que servir para que saiamos disso tudo brasileiros melhores, né? Para que nosso povo evolua, para que nosso país evolua e que a gente possa crescer, né, nessa dificuldade. Você vê a Europa, né? A Europa depois sofreu duas guerras mundiais, né? E essas guerras serviram para eles hoje em dia, né, serem países desenvolvidos. O que diferencia os países desenvolvidos dos países subdesenvolvidos como nós? Uma das coisas é a educação. Sim. Se você for na raiz de todos os países que são desenvolvidos, como é na Europa, você vai ver que a educação tem uma prioridade fantástica nesse país. A educação é fantástica. A Coreia do Sul, depois da Segunda Guerra Mundial, está muito pior do que a gente. Hoje em dia ela é uma superpotência. Sim. E é a pessoa que. E é o país onde, que menos perdeu gente. Porque logo começou a Covid, eles começaram com teste, isolamento das pessoas que estavam com Covid, e depois veio com vacinação, entendeu? E eu acho que a educação é importantíssima. Se o nosso povo fosse um povo mais educado, entendeu? Muitas perdas de vida poderiam ser evitadas. Então, eu acho que a educação tem que ser prioridade número um, porque um povo educado é um povo mais saudável, é um povo mais preparado para o emprego, para as novas tecnologias que estão vindo aí, né? Porque se as pessoas não forem educadas, com educação você combate o desemprego, melhora a vida das pessoas, econômica das pessoas, e melhora a saúde das pessoas. Entendeu? Então, eu acho que educação é prioridade nacional, prioridade número um. Enquanto o Brasil não colocar a educação como prioridade número um, nós continuaremos subdesenvolvidos, porque é muito importante você conhecer as coisas, porque fica fácil quando é um povo desenvolvido, quando é um povo, fica fácil você chegar para ele e falar, faça isso, ele sabe, ele entendeu? Agora, quando é alguém que chega e incentiva o povo ao atraso, fica muito complicado. Então, a gente tem que saber escolher melhor os nossos governantes e escolham aquele que apostar na educação, porque a educação é o caminho, foi o caminho de todas as potências. Não acredito que o nosso caminho seja diferente.
Entendeu? Concordo plenamente. Esse é o nosso Biafra e a galera toda está aqui concordando também. Mas antes de eu terminar essa live, eu preciso perguntar. Biafra, toda vez, toda semana, uma live minha vai para TV Carioca, tvcarioca.net. É transmitida no sábado às 9 horas da noite. Eles fazem uma edição maravilhosa e vira o programa Live do Bonfim. Eu quero saber, Biafra, essa live está autorizada a passar no próximo sábado claro, na tvcarioca.net? Claro, você, a sua live de, da mais alta categoria, você é uma pessoa, entendeu? Do mais alto nível, acho que só enriquece o nosso currículo fazer uma live com você. Oh, coisa boa, muito obrigado, esse é o nosso Biafra. Biafra, eu quero te agradecer muito por essa oportunidade de bater esse papo contigo, obrigado por você compartilhar sua internet, obrigado. Disponibilizar o seu tempo, obrigado ao nosso André Luiz de Bragança, que está aqui conosco, que fez essa ponte maravilhosa. Eu desejo ainda muito mais sucesso, eu quero logo todo mundo vacinado e as casas de shows lotadas e estaremos lá. Isso aí, é o nosso sonho. Fim. Acompanhando o nosso Biafra pelo Brasilzão todo, viu? Muito, muito obrigado, Biafra. Mas até lá, se cuidem, né? Sobrevivam para a gente poder comemorar, né? Exatamente. Isso aí. Mais educação, mais cultura para o nosso povo e mais vacina também. Muito obrigado, isso Biafra. Isso aí. Obrigado. Essa live fica salva no meu IGTV. No próximo sábado vai passar na tvcarioca.net. E amanhã, às 9 horas da noite, eu recebo a Avelar Love pra gente falar de música também, viu? Um abraço a todos. Beijo. Um abraço. Tchau, valeu. Tchau.